quer mudança já. Renova São João do Caiuá, 55 é pra vamos começar rodar. Agora! Doutor Stefan Irival. O seu nome é trabalho, respeito e seriedade. A verdade que sempre carrega no seu dia a dia. Tem a força que leva no peito essa serenidade. Pra defender nossa gente com toda alegria. Vamos juntos, vamos nessa, vamos em frente pra valer. Doutor Stefan pra nos defender. O prefeito do 55 é Doutor Stefan. Vamos juntos! 55 é Doutor Stefan. Doutor Stefan! 55 é Doutor Stefan. Doutor Stefan! Com Nivaldo é o melhor pro povão. O seu nome é trabalho, respeito, seriedade. A verdade que sempre carrega no seu dia a dia. Tem a força que leva no peito essa serenidade. Pra defender nossa gente com toda alegria. Pra lutar por nossa gente, eu vou votar no 55. Vamos